Luciano Tereco, é do Maranhão. Tudo bom, meus amores? Espero que sim. Olá, família Terecozeira. Tava com saudade de todos vocês, meus amores. E aí, tudo bom? Tudo certo? Como tá sendo a quaresma? Estão rezando muito, estão pedindo muito a Deus. Tá acendendo sua velinha lá com o santo. Já cobriram o seu santo, né? De branco, de azul. Você sabe todos os rituais aí, né? Na quaresma tem toda uma preparação aí. Quem tiver seus pontinhos afirmados em casa, acho que vocês já sabem muito bem, né? Gente, meio da quaresma é pra rezar, é pra pedir a Deus, né, produção? Vocês não estão rezando, só eu que estou afirmando meu pontinho aí, pedindo a Deus, pedindo a São Francisco, que ele nos dê caminho, alegria, né? Muitos seguidores aqui no canal. Pois é, galera. Não tá tendo vídeo, mas eu postei um vídeo aí dizendo que seria o último vídeo do canal, mas eu dei um black aí e falei que não. É, surgiu uma novidade, me mandaram um vídeo, eu quero agradecer essa pessoa, o Matheus, que me mandou esse vídeo. Tá muito lindo, foi lá na casa do Bina, se eu não me engano, né, esse vídeo lá. Essas duas pessoas cantando e encantando o povo que eu... Sou suspeito de falar, né, galera? Eu tenho um amor, tenho um carinho, um respeito muito grande por essas duas pessoas. E, cara, não tem como não postar esse vídeo. Então eu resolvi trazer aqui pra vocês, aqui no canal Tereco do Maranhão. Espero que vocês gostem, galera. A nossa família tá crescendo. Se você quer fazer parte aí de nossa família, é simples. É só se inscrever aí no canal. Tá bem aí o nome. Se inscreva no canal. Assine a notificação aí, que é o sininho, para vocês ficarem ligadinhos e o YouTube já mandar assim, especialmente para você quando tiver vídeo, para você não perder nenhum vídeo de Tereco, porque tem um papo para vocês. Vem muita coisa legal por aí, galera. Então, sinta a pressão aí. Railson e Matheus, na casa do Bina. Cara, esse vídeo tá muito massa. Mas antes de tudo, roda a vinheta e depois da vinheta tem o vídeo. Se inscreva, galera, por favor, né? 4 mil chegando. Tô voando, coia, coia, vamos lá, coia, coia. Eu vou isso, coia, coia, vamos lá, coia, coia. E a mãe tá, aê, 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 a Yeah.
Vamos, vamos, vamos.